Fala, senhores! Azevedo aqui, tudo bem? Então, hoje eu vim falar sobre o primeiro episódio dessa temporada que tá fazendo um senhor sucesso absoluto. Eu acredito que todo mundo vai querer saber informações, porque realmente é uma série muito interessante. Todos os pontos que eu achei pertinentes a esse episódio. É o episódio que mais te dá gancho, é o episódio que mais faz com que você fique interessado em continuar sabendo o que está acontecendo. A história ela é contada de forma picotada, então você não sabe exatamente nada do que está acontecendo ali. Um ponto que eu queria abordar é o fato da Zulema ter dado uma de justiceira, visto que dois rapazes iriam abusar de uma menina dentro da boate. Ela vai até eles e não só salva a menina, como também ela acaba dando uma lição nos dois. É, um de uma forma mais pesada, né? Que ela acaba atirando nele. E o outro ela acaba mandando embora. O que eu achei mais interessante foi o fato dela pegar o celular e decidir o que ela ia fazer dependendo do que a pessoa do outro lado da linha falasse, né? Nós vemos que o segundo rapaz, ele tinha feito muito mal e fazia muito mal a mulheres. E ela vai lá e castiga o rapaz. Eu achei brilhante, achei fantástico essa colocação na série. Outro ponto a se destacar que eu acho fantástico é o atrito entre a Zulema e a Maca. Assim, as duas são impagáveis juntas, né? E não só quando elas estão tendo atrito e tretando, mas principalmente quando elas estão do mesmo lado também. É impressionante ver que as duas combinam muito bem. Bom, um ponto também que eu queria chamar a atenção, que novamente nós vemos com relação a essa questão da mulher, é quando a Zulema pega a carona, né? E tem um pai ali extremamente autoritário, um pai machista, que acha que uma mulher não poderia oferecer nenhum tipo de perigo. E a Zulema vira pra ele e fala: olha, imagina se eu fosse uma pessoa ruim e se eu te matasse na frente da sua filha e da sua mulher, o que você faria? Então, assim, achei brilhante, achei que é uma inversão de ponto de vista, né? E é aquela questão de sempre você achar que uma mulher é uma presa. Não necessariamente é, não. Eu acho que, inclusive, a sociedade devia saber colocar essas questões. Eu acho que existem muitos pensamentos retrógrados a esse respeito, né? Eu acho que seria até bom que as pessoas não vissem a mulher como uma vítima, porque se isso acontecesse, eu acho que muito provavelmente as pessoas respeitariam mais, principalmente quando elas estivessem sozinhas e aparentemente desarmadas. Bom, outro ponto que eu queria também abordar é a questão do Sr. Hamala. O que acontece? Ele é extremamente autoritário com a filha, né? Ele obriga a filha a se casar simplesmente pelo fato de que ele quer que ela se case com uma pessoa específica. Eu acho que, assim, é bem absurdo, mas infelizmente a gente sabe que isso é uma realidade que ainda existe, uma realidade que ainda faz parte da vida de muita gente. Então, assim, ele não só obriga a filha a se casar com uma pessoa que ela não quer, como também ele não permite que a filha faça aquilo que ela gostaria. A filha é apaixonada por um dos enteados dele, que ele acabou criando, e ele não permite que esse relacionamento aconteça. Em um determinado momento, ele chega a colocar a coroa com joias em cima da cabeça dela, e ele pergunta como ela se sente, e ela late duas vezes. E ela diz que ela se sente como um cachorro, como se ela estivesse sendo obrigada a fazer algo que ela não queria. Então, assim, mais uma vez, no primeiro episódio, nós vemos o quê? Outra violência extrema contra a mulher, e que acontece de forma hierárquica, através do pai dela, que deveria ser uma pessoa que deveria protegê-la, mas que, na verdade, acaba não fazendo isso. Isso, inclusive, acontece duas vezes no episódio, tanto com esse pai da noiva, quanto com aquele pai que nós vemos dentro do carro, né, que trata aquela filha dele daquela forma. Não só a filha, mas a mulher também. Nós vemos posteriormente, quando eles conseguem finalmente chegar no hotel, e ele dá em cima da Zulema, né? Ele fala que ele quer fazer alguma coisa com ela, que ele tem uma conexão Bluetooth com ela, que, gente, é um absurdo. E aí, quando a Zulema vai e fala isso para a esposa dele, fala o que ele falou para ela, a esposa simplesmente não aceita e manda a Zulema cuidar da vida dela, né? Para você ver a situação que, infelizmente, algumas mulheres sofrem. E pior, algumas mulheres fingem que não estão vendo aquilo que elas sabem que está acontecendo. Bom, hoje eu vim só falar sobre esse primeiro episódio. Espero que você tenha gostado. Eu vou fazer um outro vídeo sobre a série completa, todas as minhas impressões. Era isso. Não esquece de se inscrever no canal. Abraço e até a próxima.